Queridos, acabei de chegar de uma gravação, já falei, já vou lá conversar com eles. Agora esse finalzinho de ano, né, gente? Eu acho que não tem muita pauta. O ideal é dirimir dúvidas frequentes, recorrentes aqui de vocês. E uma delas, uma das bem frequentes, é se eu prefiro hidratante ou óleo corporal, rosto, cabelo, enfim, até de piscina perguntaram. Vamos lá, eu sempre fui uma apaixonada pelos óleos corporais. Eu via minha mãe usando um quadrado da Neutrodina quando eu era criança e ela falava: eu uso porque minha pele é muito seca. Tentei usar todos os tipos de óleo no banho. Vamos lá, em primeiro lugar, eu mais transferia os óleos para as roupas, lençóis, sofá, carro, do que propriamente hidratava minha pele. Pela minha paixão por eles, eu tentei demais. Porém, eu continuava com a pele ressecada. Então, o óleo, saibam vocês, ele é perfeito, ele é magnânimo. Porém, ele só faz um filme oclusor sobre a nossa epiderme, impedindo que ela perca água. Fora que o box ficava tão engordurado quando eu tentava usar. Tomei o banho, tô molhada, o óleo no box aplicava, engordurava toda a toalha. Também o próprio box. Já tive funcionário que quase caiu, quase quebrou o braço por causa disso. Então, pra mim, tá, não tava tendo nem ofício nem benefício, digamos assim. Então, obviamente, eu prefiro os cremes e incorporo o óleo. Mas o hidratante corporal, ele é mais hidratante que o óleo porque eles têm a capacidade de impedir a pele de perder água, como os óleos. E também chegam até as camadas mais profundas da pele, levando ao que chamamos de hidratação verdadeira. Claro que aquele adendo de gente chata como eu, há que se tomar muita água por dia para ter a verdadeira hidratação. Eu tomo 4 litros, é bastante, mas o ideal, o que preconiza-se é que se tome 2 litros de água no mínimo. Essa é a verdadeira hidratação. E obviamente as vitaminas lipo de óleo solúveis para dar o viço, o boom de oleosidade boa no nosso organismo, que vai refletir na nossa pele, água e óleo. E não raro esses hidratantes que nós aplicamos sobre a nossa pele, eles já têm uma quantidade grande de óleo, ou de jojoba, ou de macadâmia, ou de amêndoas, ou de coco, enfim, está ali. Mas como eu ainda sou uma apaixonada pelos óleos, o que que eu faço? Verão, porque tomei sol em demasia. Inverno, porque tomei banho muito quente. Em ambas as estações, eu coloco hidratante, gotas de óleo e aplico no meu corpo. Esse é o quesito corpo que vocês me perguntam. Eu uso óleo também, mas tem que ser junto com hidratante e no banho nada, tá? Outra coisa é piscina, que houve uma pergunta ali. Gente, quem que gosta de entrar numa piscina com uma camada de óleo parecendo que passou um navio petrolífero ali? Ninguém. Então, a questão de respeito para com as pessoas que nadam na piscina que você nada. Então, eu não uso óleo e não gosto que o Marcelo nem o Tomás usem óleo aqui em casa. Aliás, eu tinha um piscineiro muito querido, seu Camilo, hoje ele é falecido, é dos idos, e ele era velhinho e eu acho que tinha a prerrogativa da idade. Então, quando eu sabia que ele chegava, eu ficava até aqui dentro, porque ele dava uns berros. Ele falava assim: quem usou óleo nessa piscina? Não era eu, não era o Marcelo nem o Tomás, mas eram os nossos convidados. Quem na sua casa que vai lá, você vai falar: não usa óleo, pelo amor de Deus, não. Então, você olhava a pessoa passar óleo, né? E mergulhar e deixar aquela camada horrenda em cima da piscina. Então, eu não uso, eu prefiro os protetores ou até bronzeadores em creme. E faz com que eles prefiram também. Sim, bem fofa. Todo mundo tem que preferir. Bem ditadora. Porque é complicado mesmo, né, gente? Agora na praia, não. A praia você pode usar o seu óleo ali, acabou. Apesar de que eu tenho um pouco de aflição em passar um óleo e estar exposta a um sol inclemente. A impressão que eu tenho que tá fritando tudo ali, tá? Então eu prefiro também as formas hidratantes em creme, loções para o bronze, para proteção, até na praia.
Agora, rosto, meus amigos, minhas amigas, eu amo um olhinho e estou enveredando nesta saga de conhecer os óleos essenciais. Recebi uma menina, nossa, uma graça, explicando tudo no meu programa e eu já estou com 3 óleos essenciais. Mas era adepta, sim, dos óleos faciais, noite, para dormir, igual uma estrela d'alva. A estrela d'alva. Por quê? Porque nós perdemos água com o ar-condicionado, na fronha. Então, um hidratante levezinho para minha pele à noite, não dá. Então, à noite, eu sim misturo hidratantes com óleos faciais, com óleo, gotinhas ínfimas de óleos essenciais e bercinho, braço de Morfeu. No dia seguinte, eu retiro tudo aquilo e não tem nada oleoso para o dia. Pele brilhante de óleo durante o dia denota desleixo, né? Que o brilho que tenha na nossa pele seja de viço. Então aí é hidratante, protetor Biore, que deixa tudo sequinho, tá? Um iluminador ou outro em creme para áreas que nós queiramos que esteja mais iluminadinha, mas nada de brilho na testa, a zona T aqui não. Feio, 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 feio. E beijar alguém com cheiro de oleosidade, tem um pavor, não pode. Óleo pro rosto noite, tá? Cabelos, me beneficio demais, está sendo com óleo de coco. Porque é verão, ele não está duro, denso, solidificado, ele está líquido. E meu cabeleireiro me falou que é o melhor óleo que faz com que dê mais alimentos, até para um cabelo como o meu, que tem as cutículas seladas pelo selante que eu uso, é o único que permeia, consegue penetrar e selar também essas escamas abertas, tá? Então, uso demais com pré-lavagem, pelo menos uma vez por semana. Primeiro aplico no couro cabeludo, massageio bastante, depois aplico nas hastes. E, detalhe, até quero fazer um vídeo pra vocês disso. O cabelo tem que estar seco. Porque se ele estiver úmido e você passar uma substância aquosa nele, essa água vai penetrar e vai penetrar muito pouco do óleo de coco. Então é o óleo de coco. Então é o óleo de coco com o cabelo seco, tá? Deixa ali no mínimo uma hora, eu deixo 3, vou treinar, o cabelo bem encebadinho, deito ali no aparelho, faço, depois vou lá, passo o álcool pro próximo pegar bonitinho. Então a gente tem que pensar no próximo também quando a gente se lota de óleo, tá? Meu marido tem horror do carro com marca de iluminador que eu aplico, entendeu? É assim, a gente tem que pensar no próximo, mas então é isso, corpo hidratante com óleo. Só óleo não vai hidratar, vai apenas fazer um filme lipídico sobre a sua pele para que ela não perca água. Mas se ela estiver desidratada, você vai estar tapando o sol com a peneira, tá? Então, una ambos e vai ficar bom para todo mundo, para o seu próximo também. Rosto, só noite, para dormir. Inclusive, a minha fronha é trocada a miúde, porque eu vou dar uma viradinha. Eu durmo assim igual Tutankhamon, vocês sabem. Mas aquela viradinha a gente dá. E vai engordurar ali e vai engordurar cabelinho. Ai, mulher e homem, vaidosa, tem que pensar em tudo, né, gente? Mas tá bom, também a gente pensa. Então, é assim, cabelo uma vez por semana, o de coco tá sendo de suma importância. Ah, isso que eu tenho no banheiro, agora, no momento, tá? Eu tenho o óleo de babosa, que eu já contei pra vocês, que consegui comprar puro. Não essa mistura de azeite, colocam a babosa, fervem, matam a pobre babosa ali, nem sei se vai ter nutriente ali ainda. Não, eu tô usando óleo de babosa puro, deixo aqui embaixo o link do vídeo que eu contei isso pra vocês. Azeite de oliva extra virgem puro, todas as noites no meu rosto, pra dormir misturadinho com o de babosa. O de coco também, acho sensacional essa época do ano. Não que o inverno não seja, você passa a unha assim nele durinho, ele já no seu dedo, ele já derrete, você aplica no seu rosto. Estou usando esses 3 no momento. E estou galgando um que eu estou pesquisando demais, que seja 100% rosa mosqueta pura. Pura, pura. Porque eu já estou olhando o olhinho essencial de rosa mosqueta, que parece que é um dos mais caros dentre os óleos essenciais, para fazer uma misturinha pro meu rosto e, óbvio, vir contar para vocês todos os resultados. Tá bom, meus amores, no mais é isso. Tirar essa maquiagem, tomar um banho, assistir série. A Chloe, quem me acompanha aqui, sabe o meu desespero por ter perdido a minha gata. Ela manda saudações, um beijo enorme pra vocês. Mas ela ainda está deficitária de alma, muito chocada pelo que ela passou nas ruas. E logo mais ela aparece aqui,
Tá bom, se gostaram, curtam o vídeo, tá? Contem-me aqui quais os óleos vegetais, tá? Que vocês estão usando e sobre os essenciais, o que vocês indicam pra mim? Olíbano, laranja, rosa? Deixem-me aqui diquinhas, tá? Pra eu galgar e depois trazer pra vocês de novo, uma grande corrente, né? Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até a semana que vem. Tchau!